Depois, né, alguns meses depois do encontro com Rod e Belmiro, veio o que pode ser considerado, acho que, o encontro mais longo do Lion Movies, porque foram vários dias seguidos. Foi quando Bruno e Luiz vieram pra cá, né, e visitaram Olinda e Recife, e Porto de Galinhas. E, enfim, foram vários dias, muitos programas que nós fizemos juntos, muitos lugares legais que os meninos conheceram e que nós visitamos mais uma vez, né, nós daqui de Pernambuco. Eu acredito que eles tenham gostado bastante dos lugares e eu gostei bastante de conhecê-los e fazer essas coisas com eles. Lá vai. Tirou assim, Gijão? Foi. Bom, tu acha que ficou legal? Já tava no modo sendo. Ah, tava filmando. Encontro lá em Recife, acho que foi um encontro realmente que eu não tava jamais na minha cabeça. Eu ia imaginar que eu ia pra lá e foi algo tão bacana, porque eu falei no começo do ano. No grupo falei assim, meu, esse ano eu vou pra ir Recife, vou ver vocês e vai ser da hora. Ah, São Paulo, vai vir, sei lá, aquela coisa, você fica na dúvida, meio receio, né? Será realmente que vai vir ou não? E aí quando o Luiz tinha marcado já de que comprou a passagem, ah, tá barato e tudo mais. Nossa, eu falei, não, eu vou dar de doido e eu vou. Na hora, quando eu fiz a aquisição, falei, não acredito nisso. Eu vou pra Recife. Yes! E quando chegou o dia, realmente foi. Eu nem dormi, na verdade. Eu tava tão ansioso pra ir chegar. E aí meu pai levou até o aeroporto. Quando eu cheguei lá no aeroporto, eu tava tão ansioso que eu não vi a hora de chegar. Aí quando eu cheguei, né, eu acabei chegando primeiro com as meninas, e as meninas apareceram lá depois. Acho que o vídeo da reação demonstra tudo. Eu tava realmente, falei, acredito que eu tô aqui. Eu não acredito que eu tô aqui. Falei, nossa, meu Deus, eu tô aqui. E elas, ô Bruninho, coisa mais linda, você, ô lindo, vice. E Elô, aquele jeitinho bem calminho de falar, e Carol, e tudo. E foi, nossa, foi muito show mesmo. Encontro com o Bruno. Veio o encontro com os meninos, o Luiz e o Bru. Foi maravilhoso, velho. Foi lindo. Quando eu cheguei lá, eu tava. Quando eles disseram que vinham pra cá não, né? Pra Recife, fiquei super ansiosa. Aí, porra, foi passando o tempo e a Dora, né? Infelizmente não pôde estar lá pra ficar melhor, mas foi muito bom também. Quando eu encontrei os meninos, o Bru é enorme, tive que me esticar inteira pra abraçar ele. E o Luiz todo cheirosão lá, e passou creme pra barba, minha gente. Como assim? Parece um artista. Aí tu corre, aí diga, não acredito. Eu ia correr, mas eu não disse. Corre, corre a graça. Agora abraça. Ai, meu Deus!
Sai, para de filmar. Eu não tô filmando. Ela tá filmando esse momento. O encontro que eu tive foi em setembro, onde eu e Bruno fomos até Recife para encontrar as meninas, a Heloise, a Priscila e a Carol. Foi muito legal também, foi minha primeira visita ao Nordeste também, então foi tudo, foi muito, não sei dizer, foi uma loucura, assim, as meninas, elas são demais, assim, elas foram demais comigo e com o Bruno, elas cuidaram da gente como, não sei, nunca, do jeito que elas fizeram com a gente, acho que a gente nunca vai poder agradecer o tanto que elas nos ajudaram em Recife, estavam sempre ali, conversando com a gente, sempre dando dicas pra gente do que fazer, e do nosso lado ali foi uma experiência incrível conhecê-las também, poder abraçar e saber andar, subir ladeiras junto com elas, foi mais uma vez junto com o Bruno, foi muito legal. Que a gente fez um roteiro com eles para mostrar toda a cidade. É um vídeo. Ah, é um vídeo, tudo pra lá. Eu nunca sei se fez vídeo. Tá bom, vou filmar a bunda. Né? Então, Luiz é uma pessoa extremamente calada. Ele diz que é por causa de timidez, mas não sei. Talvez seja porque eu falo muito também e porque a gente, Priscila tinha dito que ia fazer eu passar vergonha, mas enfim, na rua a gente é muito agitado, tá sempre rindo, sempre brincando com o outro e talvez ele tenha ficado meio quieto por causa disso. E Bruno é o extremo oposto, Bruno é ligado no 220, Bruno fala com todo mundo que ele vê pela frente, Bruno dança Sidney Magal no meio da rua, ouvindo maracatu. A gente passeou bastante lá, conheci bastante Recife, nossa, elas foram super solidárias em tudo, sabe, estava sempre junto, né, nossa, conversei bastante, a gente conversou bastante também, nos conhecemos mais e nos apaixonamos mais, e chegando no sábado nós vimos Priscila, né, ansioso para conhecer essa figuraça aí de Priscila. E acho que um dos momentos mais engraçados foi quando, ali de Recife, quando eu cheguei, foi a Elô falando pra mim assim, não, deixa que eu falo lá pro taxista, porque ele vai ver seu sotaque, e vai ver que você não é daqui e vai cobrar mais caro. Aí, tudo bem, né, Pati? Aí ela, mas moço, como é que tu cobra pra ir pra Barrobá? Aí ele falou, cobrou, falou, vamos nesse. Aí lá dentro do táxi, não tinha como não
Como a gente tava conversando, né? E eu não acho que eu tô com sotaque, mas você tá em outro lugar e você vê que realmente você tá com sotaque. E o mais engraçado também dessa viagem para Recife, teve vários momentos engraçados, mas o Luiz saindo para a gente fazer o conhecimento diária, né? Descer um pouquinho lá. Ele tava totalmente turista, não tinha como não dizer. Olha isso aqui. Totalmente turista, de chapéuzinho, de aquela máquina fotográfica e óculos. Era muito turista, não tinha como não dizer. Assim, eu foi demais, mas realmente foi um encontro inesquecível que eu vou levar pro resto da minha vida. Aí depois a gente já saiu, o sorvete de R$ 30 que os meninos pagaram, e as geladeiras de Olinda e tudo mais, foi maravilhoso. Foi muito bom encontrá-los. E espero que a partir desses venham muitos outros, que a galera possa trabalhar e ganhar dinheiro e viajar até aqui, ou me levar até lá, não me importa, viu, minha gente? Desde que eu conheça vocês. Pronto, foi isso. Muito bom. Um beijo, Lion Movies. Amo todos vocês. Beijo! Então, uma pessoa bem agitada, né? E Luiz bem calmo. Luiz não é chato como ele é no grupo, gente, porque pessoalmente você tira onda com as coisas que ele reclama, que ele fala, e aí fica um clima mais leve. Talvez por isso que vocês achem ele muito chato no grupo. Ou não leve as coisas muito na ironia. Mas enfim, são duas pessoas muito queridas. E que eu, assim como todos os outros, eu gostei muito de conhecer, que eu espero rever em breve. Todas essas experiências foram únicas para mim nesse ano. Eu espero repeti-las com outras pessoas, com essas mesmas pessoas. Eu espero que eu possa repetir isso por muitas, muitas vezes na minha vida, porque foi algo que eu não vou esquecer jamais e quero fazer de novo, com certeza. E foi isso que esse ano proporcionou para mim, a respeito dos encontros. Acho que não tem muito mais o que dizer, foi incrível. É isso. E foi bem divertido todos esses encontros de 2015. Espero que 2016 tenham vários outros. E é isso. Fechou. Eu só tenho a agradecer a todos vocês. Muito obrigado por esse ano de 2015, esse ano dos encontros. E até o ano que vem com mais encontros aqui na Lion Moves. Cruze, cruze, cruze. Tchau. E por último, mas não menos importante, o encontro mais épico do Lion Movers. Composto por mim, por Parsi, Priscila, Luiz, Bruno e uma pessoa divertidíssima, maravilhosa, negro maravilhoso do Lion Movers, Erickson Miguel. Nessa série que todo mundo adora, agora com um novo elenco, que estreia no dia 1 de janeiro no Netflix. Assistam, vocês vão ver. No one told you life was gonna be this way.